does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out. Iniciando mais um vlog aqui pra vocês do meu dia. A segunda-feira é o dia mais corrido da semana pra mim, que eu fico o dia inteiro mexendo com as coisas, e eu vou gravar pra vocês no meu dia de hoje. Então não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal se ainda não for inscrito, ativar as notificações, comentar aqui abaixo e bora pro vídeo. Get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time. Do you remember? Can I take you there? To when we felt like this was forever. Can I take you there? Right, your dark hair with those eyes so bright.
bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? Back to when we felt like this was forever. Can I take you there? Deu memória cheia no telefone, mas aí eu já limpei aqui o armário, ó, eu já troquei os paninhos também. Agora eu vou organizar essas vasilhas aqui, lavar elas. Lavar aquelas coisas ali do micro-ondas também, que tá toda cheia de gordura, então bora lá. Stop.
A sala, cozinha também, agora fazer o almoço, os quartos, banheiro, troquei os tapetes, toalha, as roupas também já tá todo sem dia, tá só terminando de lavar os tapetes. E aqui tá duas roupas minhas do meu marido, tem que lavar na mão, não dá pra lavar na máquina. E agora é fazer almoço. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on finalizado, arroz novinho, feijão, é tropeiro, feijão tropeiro, é feijoada de ontem da casa da minha avó. Aí eu fiz um pouquinho de carne de porco pernil, fritei e fiz também couve. E esse é o nosso almocinho de hoje, vamos almoçar. Meninas, depois do almoço eu sumi por aqui porque eu estava fazendo o quê? Editando vídeo, e agora eu tô passando pelo YouTube, né? E também tava resolvendo algumas coisas da loja também. Então tava meio sumido aqui. Agora já são 5h10 da tarde. Aí eu vou fazer um café. E é isso, gente. Não tinha mais nada que não. Fiquei o resto da tarde aqui cuidando dessas coisas da loja e tudo mais. E é isso. Bom, meninas, agora eu vou tomar meu banho. Eu tô meio cansada, gente. O dia inteiro fazendo várias coisas. E aí agora meu marido agora vai pra faculdade, lá vai trabalhar. E depois eu tenho meu banho, eu tenho que gravar um vídeo pro Instagram da minha loja. Eu preciso ver, não para nem um minuto, gente. Mas graças a Deus, tá gratificante, né? Meninas, eu estou morrendo de fome. Eu tava ali trabalhando até agora com coisa da loja. Ainda tem mais coisa pra fazer ainda hoje da loja também. Tá bem corrido hoje. Como eu disse pra vocês, mais cedo, dia de segunda-feira, misericórdia. Não tenho tempo pra nada, gente. Aí deu fome, agora eu vou fazer uma pão de queijo de frigideira, né? Que é feito com tapioca, eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Então, bora lá. Ó, gente, eu vou usar dois ovos desse aqui. O meu é pequenininho, tá vendo? Por isso que eu vou usar dois, mas geralmente eu uso um. É requeijão, mussarela e também tapioca, esqueci de pegar, pera. Então eu vou lá colocar os ovos agora. Só que eu vou ver aqui, porque esses ovos aí veio bastante estragado. Como eu falei, gente, veio um estragado. Eu sempre olho antes pra poder não ter erro, tá? Aí eu coloco
coloco 2 colheres dessa aqui cheia de tapioca. De requeijão. E bastante mussarela. Eu só fatio ela assim mesmo. Tá? Mas agora eu vou mexer todo esse negocinho aqui. Pera aí. Aí eu coloquei a frigideira aqui, ó, e liguei no fogo baixo e deixo ela esquentando bem. Na hora que eu vejo que já tá quente, eu coloco essa mistura aqui. Pus um pouquinho de sal também, tá? Mas bem pouco, gente. Aí, gente, coloquei e tampei. Espero um pouquinho, depois eu vou virar, tá? Ó, gente, virei agora. Vi que já tá uma bagunça ali. E aí eu tampo de novo, ó. Espero mais um pouquinho. E, gente, ó, prontinho. Olha que ficou bonito, ó. E pra acompanhar um leite fermentado. Então, meus amores, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Tá aqui meu notebook, tô ainda trabalhando. Agora deu uma descansadinha, tô vendo o que foi. Olha o jeitinho da mamãe. Tô aqui vendo o canal da Natália Rolu, que eu amo ela. E depois eu vou voltar pros meus trabalhos. E depois eu vou dormir. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o like, tá bom? Até o próximo vídeo. Fique com Deus. Um beijão. Beijão pro filho. E tchau, tchau.